esse cara não tá. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Claro que eu não aguento o peso, diz aí, qual é o peso de não ser o campeão? Por isso que eu chego de gasta, não mano, tá ligado que agora eu te pensei. Se eu fui campeão, né, meu mano, pode falar que você também conquista, porque eu conquistei. Hoje assim eu conquisto, mas isso ainda tá muito longe. Vou fazendo muito calmo, porque mano, minha calma é de monge. Vou mandando o meu free, bem tranquilo. Vou fazendo bem devagarzinho, porque mano, eu tô suave pra ti. Pode falar, mano, você aquece, tô que hoje tá suave. Você foi MC Plano, então vou dar, mano, hidroplane na nave. Você não entendeu, eu tô engadilho, eu avançado, né, meu mano. Pode falar, eu podia te gastar desse jeito, né, meu mano, agora eu vou te crachando. E o final não é um pouco nem um cômico. Eu fiquei com pânico, você ficou com pânico. Desse jeito que eu falo, trocadilho com meu nome tem vários. Puxa outro que eu respondo no mesmo e mando o ataque. Eu sei, né, meu mano, você tá com a camisa vermelha. Claro que eu fiquei em pânico, né, meu mano, quando ele batalha ele trombei sua cara feia. Tá ligado, né, mano, se liga, não se assemelha. Sua cara já é feia, imagina, meu mano, com a piercing na sobrancelha. De novo a rima da sobrancelha, cê mandou de novo. A camisa é vermelha porque representa todo o sangue do meu povo. Eu vim aqui representar todo mundo que não pôde colar. Pode crer que não ganhei a batalha, mas pelo menos eu pude encostar. Tá ligado, mano, que eu chego, mano, agora no proceder. Não representa o sangue do seu povo, representa o sangue que eu tirei de você. Por isso, né, mano, você tá ligado? Desse jeito eu te mostro, eu te passo na valha. Pode pá, né, meu mano, é uma satisfação te trombar, mano, na batalha. É, mano, salva de palma, pois moleque. Primeiro round, semifinal, quem ganhar aqui batalha contra o Portuga, certo? Essa é a batalha do galo e ninguém peita minha ganha. E o que vocês querem ver? Essa é a batalha do galo, fala alto minha ganha. E o que vocês querem ver? É desse jeito que eu mando, nem vou puxar para a gastação. Cê tá ligado, mano, sei que tá lamenta. Não vou puxar pra gastação porque você na venta. E a plateia que é sangue, e a plateia que é sangue. O jacaré na sua blusa, jacaré parado, vira a bolsa de madame. Desse jeito que eu falo, a rima geral conhece. Desse jeito que eu falo, eu vou mandar no seu estresse. Por isso eu chego aqui rimando nessa autoestima. Já quero virar bolsa de madame, tão decorada que até minha irmã rima. Por isso eu chego agora assimilando. Até minha irmã rima, mano, e ela só tem 5 anos. Ela só tem 5 anos, é o proceder. Dá pra ver que sua irmã de 5 anos rima melhor do que você. Trazer ela pra gastação, que vai ser só gastação. E trazer ela que bate mais do que você na gastação. Bateu mais do que eu, pode parecer um anexo, né, mano? Só que hoje eu vim extrapolar o verso. Eu sei que você é chapado de linha, picadilha. Você é chapado de linha, eu sou chapado de linha. Meu mano, se agiliza, se dispersa da batalha que mano não representou. Desse jeito que eu falo, você aqui não gostou. Não gostei, né, mano? Pode ficar, se liga, não se estrana. Eu não gostei que é massinho, cola aqui toda semana. Até porque, né, mano? Eu tô dia após dia. Eu não gostei, mas tô colando, porque aqui no galo eu sou cria. Cria,
batalha do galo, eu vou ler a primeira vez. Pode parar daqui a pouco, daqui uma semana cê vira meu freguês. Porque eu vou rimar, vou evoluir. Desse jeito que eu falo, fiquei nervoso, porque foi a primeira vez que eu fiz free. É, mano, a primeira vez, bagulho foi louco, hein, mano. Tipo, mostrou que você tem talento, tá ligado? Continua vendo toda semana que é isso, pai. Dóia também apareceu aí do nada, olha aí o jeito que ele tá. Vamos aí pra votação, pô. Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o Dóia foi mais criativo no segundo round, faz barulho. Quem acha que o Pani foi mais criativo no segundo round, faz barulho. É, mano. Dóia, né? Dóia, próxima fase. Salva de palmas pro Pani aí. Parabéns, moleque. Satisfação total, tricolado. Cola quarta-feira que vem também. Cola toda quarta, você vai virar o cria do galo.